Fala, Anastácio, tudo bem? Anastácio, é o seguinte, a segmentação da General Motors era a seguinte: o Chevrolet era o modelo de entrada. Aqui no caso nós estamos com um Chevrolet 1957. O cara subia na vida do Chevrolet, ele ia para o quê? Ele ia para o Pontiac, né? Ou Pontiac, como os americanos gostam de falar, entendeu? Então, a divisão acima da Chevrolet segmentada era a Pontiac. Depois, ele subia mais um pouquinho e ele ia para Oldsmobile. Tá vendo, né, o negócio, como funciona, né? Então, primeiro começava no Chevrolet. Do Chevrolet ele ia para o Pontiac. Do Pontiac ele ia para o Oldsmobile. Depois ele vinha para o Buick, né? O Buick só perdia, né, em luxo e distinção, em sofisticação, para outra divisão da General Motors, que era a Cadillac. Então, vamos dizer assim, a pessoa se estabilizava financeiramente na vida, se resolvia na vida, o que ela fazia? Ela comprava um Cadillac, né? Começava a vida no Chevrolet. Aqui nós temos alguns modelos. Aliás, temos Chevrolet de todos os anos, né? Olha só, Chevrolet 1, 59, 58, 55, 54. Temos Chevrolet de todos os anos. Temos Buick, Hudson, Wasp. Isso aqui é relativamente raro, hein? Fords, e temos picapes também, tá? Vai agradar o público aí que gosta tanto de Chevrolet quanto de Ford, né? Então você fala aí, ó, fala pro Pedroca. Fala, Pedroca, o cara não é chevroleteiro não, o cara tem uns Fords legais aí, entendeu? É isso aí, Anastácio. Gostou da coleção? Espero que sim, porque isso aqui a gente está fazendo com o maior carinho para vocês, tá bom? Só para vocês darem uma olhada aí no tamanho do acervo, né? Não é brincadeira, tem Impala, tem Bel Air, tem o que vocês imaginarem aí. Muito legal mesmo. Como sempre, um grande privilégio estarmos aqui.